na nossa na nossa terceira noite de evento um evento uh, de muito sucesso a gente está muito tá muito feliz e muito satisfeito por tudo que uh, a gente tem tudo que tem acontecido uh, até agora aqui no, no evento né? o primeiro evento de inteligência artificial em odontologia e agora no, no, no terceiro e último terceiro e última noite uh, a gente vai dar sequência aí para terminar uh, esse esse evento com chave de ouro, trazendo uma atração internacional né, uh, para bater um papo aqui conosco sobre inteligência artificial na odontologia, uh, e depois também uh, o doutor Alênio, que vai falar sobre a solução DIO, que é a solução também que utiliza inteligência artificial uh, na prática clínica. Uh, mais um evento inovador. Eu venho nessa noite também eh, após uh, essas apresentações lançar mais um evento inédito da Dental Startups, né, que é uma maratona de programação que nunca uh, nunca havia sido feita no Brasil. A gente vai uh, vai realizar essa maratona no mês de setembro. Uh, vou apresentar para vocês também essa maratona, uh, aproveitando para agradecer aos parceiros, agradecer aos apoiadores. Uh, que estão conosco, que, que acreditaram na nossa ideia, estão conosco desde o primeiro dia: a ABO Nacional, uh, Assim Plant System, uh, Makira. Uh, obrigado a vocês, uh, apoiadores e parceiros. Obrigado a vocês também que estão conosco aqui todas as noites né, acompanhando uh, as nossas apresentações. Uh, esse é um evento organizado pela Dental Startup do Brasil com apoio técnico da MV Play e da Odontodados uh, e a gente gostaria de pedir a vocês também para que interagissem no chat do YouTube uh, fazendo perguntas, uh, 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 questionando, uh, dizendo por exemplo de onde que vocês são, uh, o que que vocês fazem, então vamos trocar uh, trocar uh, um pouco de ideia também nessa, no, no chat para que a gente possa fazer um evento cada vez mais dinâmico, né? Para que fique uma noite agradável de se participar. A gente vai colocar o link também no chat, numa pesquisa de o link da pesquisa de satisfação, mais para o meio do meio para o final do evento. A gente vai colocar esse link no chat do YouTube. Então vai servir também para a lista de presença, né? Para a emissão de certificados. A gente vai fazer Uh, essa emissão de certificado do, do evento Inteligência Artificial e Odontologia. E a gente pede que nos sigam nas redes sociais, né? sigam a Dental Startup Brasil. A gente está lá no Instagram, no Facebook, no LinkedIn e aqui no YouTube. Então, nos prestigiem. Eu acho que esse movimento, é, é, esse movimento de inovação e empreendedorismo da odontologia, é um movimento de todos nós. Uh, e a gente conta bastante com o apoio de vocês e a gente vai ficar muito feliz uh, em ter vocês por perto lá na, nas nossas redes sociais, que na verdade é onde a gente uh, se conecta com vocês, onde a gente uh, expõe aí os nossos, os nossos eventos, as nossas ações. Então uh, gostaríamos muito de contar com vocês lá nas redes sociais. Então, sem mais delongas, vamos iniciar aqui. Uh, a nossa noite convidando uh, o, nosso, uh, o nosso grande Caio Stanley uh, ele é da Peel ele vai está tá dos Estados Unidos né o nosso nosso convidado internacional ele vai bater um papo sobre uh, inteligência artificial na prática né, uh, na odontologia então ele tem bastante experiência nisso e vem conversar conosco sobre isso é, se vocês quiserem, já podem fazer, já podem começar a fazer as perguntas para o Caio no, no chat do YouTube. Caio, welcome, meu amigo. Seja bem-vindo. Thank you, thank you very much. Então, uh, agora eu vou começar em português, mas meu português está português de merda, de manazinho. Por isso uh, eu vou falar em inglês hoje, mais. Uh, eu sou um dentista de Los Angeles, Beverly Hills, mas eu fiz minha residência lá em Floripa. Por isso eu estou falando com um manazinho, né? Uh, eu estou falando em português com meu filho. Manazinho em português, mas uh, eu não posso fazer uma palestra em português, desculpe. Então, hoje eu vou falar em inglês, mas eu vou tentar de falar divagar para você, porque eu sei, está muito difícil de aprender alguma coisa na outra língua, tá? Okay, so let's get started here. Let's share my screen. Okay, so first of all, I think that it is so great to see. Um, Someone doing an entire webinar with multiple speakers discussing AI, and I think again Brazil is leading in this field. You know, we were just—I uh, was just talking with some of the other moderators, and they said, "Why did you do your uh, your implant specialty in Brazil?" I said, "Brazil was leading in implant dentistry, and I think they're still leading." And I think that Brazil is such a forward-thinking country, especially with, with uh, odontologia, that um, I think you guys will be one of the countries that embraces AI early and therefore will reap the rewards very early. So again, my name's Kyle Stanley. I co-founded a company called Pearl and we are a dental artificial intelligence company. We are only focused on dentistry, and we're the only company that has regulatory approval in over ninety countries. So we are, um, you know, doing business in Saudi Arabia and UK and Europe and Australia and US and Canada and Mexico and Brazil so we are regulatory approved in Brazil as well and i'm going to give you a quick a quick history of ai and how we really think this is the next big revolution in dentistry so when you look at at modern dentistry and you see how there's been a series of technological innovations that have driven the industry forward and elevated the standard of care simple things like a toothbrush or like dental implants and the last 20 years has really been digital dentistry you know one of my mentors is christian kochman uh, you know i think he really brought and showed what we could do with with dentistry and digital dentistry. But the next big revolution is artificial intelligence. And so, my vision is that AI will be an essential utility across the dental field. And I say utility, just like how we think about water or electricity or a handpiece. Very, very important. We're going to look back and say, "I, uh, I can't believe we didn't do this for so long." And why do we need AI? Well, I'm going to show you a few studies. Uh, this first one on the left side, we looked at 136 doctors analyzing one full mouth set of X-rays. Okay, so uh, some periapical, you know, about 18 or 20 images and we asked the dentists to diagnose and treatment plan this patient so do you see caries do you see recurrent decay would you do an implant would you do an extraction would you do a filling a crown and what we found is that you know on one tooth an upper an upper molar 50% of the dentists said yes there's caries and 50% said no there's not caries well almost 50% and recurrent decay you look same thing 60 40 when you look at the entire treatment cost of this specific patient it ranged from $300 to $36,000 so we had a huge range and i'm a dentist my brother's a dentist and my dad is a dentist so imagine you come to my office and i say it's $300 you need one filling you go to my brother's office and he says, it's $15,000. You go to my dad's office and he says, it's $36,000. As a patient, that's really difficult to understand. And then we did another study where we looked at almost 9,000 images, three different doctors, one was an oral maxillofacial radiologist, and then two general dentists. And they only agreed on caries 4% of the time so you have you know uh, one of them found caries in 16% of the images another one found caries in 5% of the images so we have this difficulty where we have inconsistency in our profession now us as humans in general are inconsistent but us as dentists are even more inconsistent and so our mission is really to fundamentally elevate the standard of care across dentistry and how that starts is with radiographs with ai what we can do now is analyze so many different things in the radiographs where we can look at where the pulp is where the dentin is where the enamel is where it carries um, where the sinus is the bone i mean we can really analyze everything at a pixel level that is more is is at a higher level of analysis than our human brain. And we can do that at scale, meaning we can do that across hundreds of images, thousands, millions of images. And what's important is that we can do it consistently. Because if you ask me to look at a radiograph, and then you ask me in three months, I may think different things. I may have had a good day. That day, I may have had coffee. Maybe I didn't have coffee, and my brain is going to work different. But the computer is consistent, it gives you a consistent outcome every time, unless it's been retrained. So it is consistent, it's accurate, it is unbiased, which I think is an important part when you're talking with your patients. Because you can say, you know, Mrs. Jones, I see a cavity here, and we need to do a filling. But if, and that's just your opinion, if you say this third party AI system agrees with me, it's like having a built in second opinion. And that's why we call one of our products second opinion. And when you look at AI performance, I won't go too far into this, but what you find most of the time is that when you look at how a clinician performs in relation to how AI performs, oftentimes, the ai will perform better or the combination of the human plus the ai is where you get that that fantastic result and i am a fan of cars so modern day cars have intelligent cruise control they keep you in the lane they keep you at a certain distance from the car ahead of you the car behind you but you as the human still have the steering wheel and you still have you know, the brake pedal. And that's how AI is today. It's not here to take over, it's here to be your assistant. It's here to make you more consistent, here to make you more money, here to build trust with your patient. So you're ultimately still driving, but you have this assistance. And that's how it works with cars, right? We can help prevent accidents by having assistance when the human fails you if you've been in a modern car you know it it tells you you're about to hit somebody or it may even put your brakes on for you and so our second opinion software which i'll show you um were FDA approved in the United States like i said we have regulatory approval in over 90 countries and are selling this worldwide what we look at in radiographs are all different types of anatomical structures we look at um, existing restorations and a multitude of pathologies, from periapical radiolucencies, widened periodontal ligaments, caries, margin discrepancies, calculus, bone loss, etc. I'll show you everything, but you're able to get consistent, real-time results that really helps build trust with patients and so the benefits of standardizing this first part of our dental process is that we get a standard of care even if it's just with yourself you get a standard of care now when we talk about going to you know larger offices where you have five doctors or if you have five practices or if you have five hundred practices then we can really try to get a standard of care with with humans that tend to be fairly inconsistent and i think building patient trust is important and just showing that you are uh, you have modern cutting edge care so let me show you what some of this stuff looks like and i am going to start with second opinion so a second opinion is similar to any type of software that you would use to read your radiographs it's just going to show you your, your recent patients but now when you go in you know usually you would go look at your radiographs like this now when you go in you'll have things highlighted so you have areas of interest that we're trying to point the human's eye to and when you look at this, when we roll over it, you can see that not only is the AI finding the detections, but it's also going to tell you which type of tissues have been involved. So here we I'll, go. Oh, yes. Uh, let me to you. I think I, I, we are not seeing your screen. Um, oh, you're not. Yeah, uh, I'm not, on, we are see. not. Thank you. Now. Um, Great. All right. Good. Thank you. You're welcome. You saw my presentation before though, right? Okay. Good. Okay, so here usually we look like this, right? Black and white. And now we can have all of this information when we come in when we come in to look at our ready drafts. So in this in this box, for example, we're going to show the different types of tissues that are involved. Pulp, enamel, cementum, dentin. So we can look at something and say, okay, this is 20% into the dentin and 80% into the enamel. You know, maybe I would like to treat this now. And this can help people that are kind of on the fence. Is this just an enamel? Maybe if it's just an enamel, I'll still watch it, or I'll try to use something like MI paste and try to remineralize it. And we can analyze this over time too. So, we can look and say, how was this lesion last year and how is it today? So, we have so much more insight into our radiographs. Here, you're looking at calculus. You can see our bone measurements going from the CEJ to the bone level here. And again, analyzing that over time. What we can also do is put on what we call our tooth parts. And our tooth parts is on the back end. How the AI is viewing the image. We know where the pulp is, where the dentin is, where restoration is, bone, et cetera. So we can get all of these data points and do a lot of different things with them. Because again, imagine showing your paper and saying, hey, Mrs. Jones, you see there's a little triangle here. Now we can show them this. And so you see this pink box or you see this pink blob. Um, and you see, it's gone through the purple area, and it's gone into that teal area. That's the spongy part of your tooth, and that's, you know, um, we may need to do to do a restoration here. So building trust with your patients, I think is something that is really important. So second opinion, very simple. It integrates with your existing um, sensors, your existing software and pulls the images so when you take a radiograph within you know 20 seconds or 8 to 20 seconds you'll see your images on second opinion with the detections ready to go so very simple it's just adding this extra layer of intelligence now the other product that i think is so important for us is practice intelligence what practice intelligence does is takes the radiographs with the AI detections and cross references them with your practice management system. So, if the AI finds caries, it's going to look in your practice management system and say, Have you treatment planned this patient for filling, inlay, onlay, crown extraction? And if it doesn't find that, then it's going to say there's an opportunity. So in this case, you see a dashboard where we're looking at three different dental offices and it's analyzing all the patients. So it's saying, we found 1,400 patients with endo. So a periapical radiolucency. 491 of them have been planned. Only 90 have been complete. So the, dis, the difference between these two numbers is where you get this amount of money and you can go in and look at the example patients that we have here so you can go into your practice and say who are these patients oh wow i missed this or my associate missed this or you know one of the other dentists missed this and then we can contact the patient get them in and, and treat them next time we also have this integrated into the specialist referral so if you and your specialist both have our software, the specialist can say, Hey, I looked at this patient and it looks like a good case for endo. Next time they're in, you can send them over to me and we can get this taken care of faster. So you can have better communication with your specialist. And we break this down into all different kinds of detection. So you have scaling and root planing, looking at bone loss and calculus implant opportunities which is looking at edentulous regions caries and even you know impactions with panoramic radiographs so the ai will look and find where it sees impactions that may need to be extracted now i wouldn't extract this one i would leave that one but you know if you're a, a buccal maxillo maybe you want to take this one out And we found that that really helps fill the schedule of specialists because I know a lot of people bring a specialist into their practice. So you may be a general dentist, but you bring an oral surgeon in once a week or once a month. This can go through all of your patients and find patients to help fill the schedule of your surgeon. Now, most of our practices don't live in this area where they live is in the schedule feature. So we take your practice management system, whatever it may be, and we translate that into our pearl software. So now when you see your schedule, it will be color coded with some intelligence. So little things like is your patient due for radiographs? If you see pink, that means they're due for a full mouth set of radiographs. If you see purple, that means they're due for bite wing radiographs. If they're blue, that means that there's an opportunity. So, this patient, Whitney, she may be coming in for a cleaning. But the AI is saying, we looked at her radiographs, we found some um, discrepancies, meaning we found something, we looked in the practice management system, and there weren't treatment planned. So, we're going to say this is an opportunity. And you can see here, we have some interproximal caries. Okay. And if there's nothing treatment planned for this, we want to get something treatment planned. So, this is just here as the second opinion to remind the doctor. So, when the doctor goes in to look at Whitney, he or she can decide if they want to treat this patient or get something treatment planned again it's just an assistive tool to help the doctor be more proficient and um, you know make more money treat their patients better and also reduce their liability i know that in the us um, a lot of dentists are getting sued for things which i hate and i hope that it's less in brazil but i know in the uk and in europe this is happening happening a lot so the AI is analyzing your schedule and giving you those insights. Similarly, here you see this little um, yellow thing. This is saying your specialist has looked at this patient, and they said that there's an opportunity here. So let's look at what this says. Patient has a bench list number fourteen and fifteen. So that is the uh, what two two six and two seven for you guys. And they may need a sinus lift. So it's reminding us that the patient is coming in, and this patient may need some treatment done that could be done by the specialist. I'll show you one more thing. Now, the last thing is more of a practice management uh, tool. You know, usually if I look ahead at my schedule at my practice in Beverly Hills, and I see that our hygiene department is. Um, Lacking, meaning the this there's not very many patients. I will come to my front office staff and tell them, hey, let's let's get some patients in, let's let's fill the chairs. Usually what they would do is look in our practice management system and find patients that are due to come in again. It's been six months or it's been a year, and they just call them top to bottom. What this does is it takes that list and reorganizes it based on the ai so it's going to say let's call this patient first because she may need scaling and she has an implant opportunity so let's bring this patient in first cuz you can see she has a dentulous region she has bone loss in this area so and some calculus here we want to get her in first before we get someone in who just need the cleaning for example so these people at the top of the list are the patients that need the care the most okay so i know this was quick but i think that this was a a simple way of explaining what's possible in your actual clinical practice another i'll show you just something quick the very the very last thing i'll show you is a product that we have called smart margin and smart margin is being used by laboratories, big laboratories in the United States. And if you've ever been in a big laboratory, a digital lab, they're getting scans in all the time. And for crown preps, for example, they have to digitally mark where the margin is, which takes a long time and is inconsistent done by humans. And what we've done is taken this and automated this so that you can have some a scan come in automatically get analyzed by the ai and then immediately get marked and scored so the important part is that it's getting scored the ai knows the confidence score and what you see here is you can set different buckets to go to different places so if you have a confidence score above 83, you can say, that's good. We trust that. Let's go automatically to design. So it doesn't even have to see human. If you see, you know, this 62 to 83, the AI will mark it, but it's not super confident in that margin. It may still need a human touch. And what you can also do is say, okay, anything above 30 is poor let's automatically send it back to the doctor and show them where it's lacking maybe there's tissue on the margin maybe you know the, the technician can't see where it is so this can happen at scale very high volume we have some offices that are some dental labs that are you know doing a thousand scans a day usually they had a human doing that now you can take the human off of that and put them on something that requires that human intelligence or that human artistic ability, like staining and glazing, or you know, adding little mammalons, polishing things that a computer isn't that good at doing. So um, we are dealing mostly with radiographs, but we also have this. Um, this additional part of our business that is, is focused on intraoral scans. So if you're interested in anything that I do, uh, my Instagram is there, or you can take a picture of this. This has links to Pearl and my website and my email. if you have any questions, you know I was really excited when we got our regulatory approval for Brazil because uh, i love brazil you know I, um, I, I can't wait to come back and uh, i also really am hopeful to have ai help the brazilian dental market because i think so many brazilian dentists are doing fantastic work and also we could use some help so if you guys have any questions i'm, I'm happy to answer them but uh, thank you for having me Muito obrigado. Muito obrigado, Caio. É, você acha que eu posso falar em português e você me entender? Talvez, talvez, nós podemos Opa. tentar. Ótimo, por favor, me fale que eu posso repetir em inglês se for preciso. Tem, temos uma pergunta é, e ele já facilitou e falou em inglês. Então eu vou ler para você. Okay. Hi Kyle. How do you deal with the population bias um, in your system? I guess your system has was trained with X-ray images from USA. And you you have clearance for several different countries. Thanks. Yeah, it's a great question. Um, we have trained our system from images around the world specifically for our FDA in the United States, we had to keep it uh, in the United States, but we had to show different areas of the United States. We had to show you know different genders, different uh, socioeconomic backgrounds because this is one of the difficulties with doing uh, an FDA trial is proving that you don't have that bias. <laughs> yeah so it's a really good question. We had to train on phosphor plates. We had to train on um, you know traditional set wired sensors so that it really applies to everywhere in the world. yeah perfect. let, let me let me let me say this in Portuguese for uh, people yeah. who are watching us. Uh, o Caio acabou de falar que, uh, na verdade, a pergunta do Nielsen era sobre a questão do treinamento da IA. Ela precisa de muitas imagens, muitos exemplos, e a gente sabe que a variedade de população para treinar esses exemplos é o que faz que o algoritmo performe bem numa imagem que ele nunca viu, num caso que ele nunca viu. E o Caio explicou para a gente que, para conseguir a aprovação do FDA, eles precisaram ter essa variância, digamos assim, de população, essa variedade de população, e o que se mostrou bem efetivo para que o algoritmo, né, a ferramenta funcionasse bacana com, com casos de todo lugar do, do país e do mundo. Um, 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 uh, Kyle, uh, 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 I think I, I, I was I clear? I think so. Um, yeah. Ah, uh, perfect. uh jonas uh, rodriguez uh, kyle congratulations on your presentation how long did you take you till you get the visa approval of your device so let's see we started the trial it took about three years for, for the us at least we had approval in europe before the united states and we had approval in some other countries before the united states but uh, yeah, the U.S. trial took three years, and I don't think it would have taken that long if we didn't have a pandemic. But the pandemic, I think, really uh, slowed down the approvals because everybody was focused on approving, you know, vaccines and things. Uh, let me say it in Portuguese, please. Mm -hmm. uh, O Jonas Rodrigues perguntou aqui, é, na verdade ele, é, ele parabenizou pela apresentação, claro, e perguntou quanto tempo levou para ser aprovado na Anvisa, no Brasil. E o Caio estava explicando que foi cerca de, de três anos o, o processo e que muito provavelmente foi influenciado uh, pela pandemia, né, por tudo isso que a gente tem vivido, viveu e tem vivido. Né? Ele acredita fortemente que teria sido um. Um, um período menor, se não fosse todo essas intercorrências que nós todos sabemos muito bem o que a, que aconteceu. Ah, eu acho que é isso. Será que temos mais mais perguntas? É, eu, eu gostaria de falar rapidamente, né? Que foi exatamente o que me motivou a, a chamar o Kyle. Foi eu ter visto a notícia da aprovação por parte da Anvisa do produto da Pro. Uh, e aí eu logo em seguida parabenizei a, a aprovação e, e fiz o convite. Por acaso a gente estava organizando o evento já e o Caio uh, aceitou prontamente. Foi, foi muito bacana ter esse retorno e, e cá está ele aqui com conosco, né, para nos passar o conhecimento e um pouco da experiência com a Pro. Caio, I think we have one more question. Uh, can I read for you? Yes, por favor. Great. Uh, Kyle, do you do you have a clinical examination protocol, clinical data such as gingival bleeding index or periodontal pocket, or only radiographic images, something like this? Yeah, so we're incorporating that currently. Um, you know, the, the difficulty with training AI is that it has to be trained by humans. So a lot of people. Say, can you see the periodontal probing depths on the radiographs? And I say, can you see the periodontal probing depths on the radiographs? And they say, no. And I say, well, we have to train the AI with humans. I don't know if you want to stop and explain that first before I continue. I think you can go on. Okay. Um, now, there is some little nuances that the AI can pick up on if you add in multivariant data. So, if we have the radiographic uh, measurements, but we also have, you know, a thousand patients that have certain probing depths, the AI will start to make these connections. So, we're starting to do that now, and we're um, we're seeing what's going to happen. But I don't have the results yet. Perfeito. É, o Fernando Pesso Pedrosa é, perguntou se eles têm alguma algum protocolo de exame clínico, né, é, como índice de sangramento gengival ou bolsa periodontal, ou se eles trabalham só com imagens radiográficas. E o Kyle estava aqui explicando a complexidade que é o treinamento do algoritmo, né, que o algoritmo ele nada mais é do que assimila, nada mais faz do que assimila aquilo que a gente está informando a ele é, como conhecimento. E as, as diversas variações, entre esses exames tão diferentes, né, podem retornar a diversos resultados. E ele comentou com a gente que estão trabalhando exatamente nisso agora para poder entregar resultado condizente aí com a com a realidade. uh i i think we, we we are a little late so if we have uh, one more question or two or three we can see later so. yes kyle um, i would like to ask you about iot and robotics and we are uh uh, seeing uh, a lot of uh, companies making this mix that make putting AI onboarded, and we have seen in United States, for instance, uh, uh, some robotics uh, surgeries with implant systems are very very interesting in terms of their precision and and uh, the speed of the surgery. So I'd like to to know your opinion for the future in this. Vamos uh, dizer, mix between robotics and, and, and AI. E antes de responder, eu vou português, ok? Bom, acabei de perguntar para o Kyle sobre a, a interface com internet das coisas e robótica, né? E como é que os, os eh, algoritmos de ar podem ficar embarcados nessas tecnologias e auxiliar de forma mais eh, ampla dentro do futuro. Da aplicação da ontologia, a gente já tem visto alguns exemplos em implantes, por exemplo, com cirurgias guiadas com robótica com inteligência artificial embarcada, né? Então, eu fiz essa pergunta para ele agora. Thank you, Kyle. Yeah, so I think we are a few steps away from that. Currently, we're in the infancy of AI in dentistry, right? Right now, basically, what we're doing is assisting in diagnosis. Next step. Which will probably be next year, is assisting in treatment planning. I mean, we're kind of doing it now, but we're still allowing the human. The next step is making that recommendation. We found caries. Would you like to do A, B, or C? And the human can decide, right? And then after that, it's exactly what you're saying utilizing the robotics. To make the procedure more consistent, because now we've made the diagnosis more consistent. We made the treatment planning more consistent. Now we need to make the procedure more consistent. And that will come with the use of robotics. I think that there is also a lot of um, people saying they do AI when they don't really do AI. And what I like to say with this is, if you take the ai out of your business do you still have a business if the answer is yes you're not an ai company because like in our business you take the ai out we don't have anything you know that's, that's it but it's become a buzzword so you do get a lot of um, a lot of new technologies saying that they are ai companies just to get a higher valuation or you know raise more money or something but I think that is definitely where it's going. And one of the one of the good things that I should say is this won't cut the human out. The human will still verify everything. I mean, we've had robotics in brain surgery and this for 20 years. And there's still a doctor standing in the room, right? Or sometimes he or she is, is controlling it. So I think that's one of the fears that maybe will be cut out of this and, and I, I don't think that's justified. Thank you. Uh, Marcelo, será que você poderia uh, traduzir a fala do Caio, uh, por favor? Oh, pessoal... Ok, ok. Eu... <laughs> uh, bom, o Caio acabou de dizer, na verdade, que ele vê três níveis de, de relacionamento, de relação com a questão da inteligência artificial, se está embarcado se não está embarcada junto com tecnologias de robótica, ele acha que, ele acredita que o primeiro nível nível que nós estamos, que, é, que ela está sendo aplicada essencialmente para diagnóstico e decisões operacionais, depois vai ter um nível dessa, desse encaminhamento né, para, para uma, uma interface com robótica, e aí sim encaminhar definitivamente para a interface de atuação clínica direta, né, que já ocorre em medicina em algumas especialidades não em todas mas que ele também acredita que o ser humano no papel do profissional de saúde sempre vai estar ali presente como continua presente nas especialidades de saúde em que já existe essa interface entre robótica e inteligência artificial ele também citou rapidamente que as empresas que estão citando que têm é, inteligência artificial embarcada dentro dos seus produtos equipamentos e, e sistemas é de hardware é, pode ser que não seja necessariamente uma empresa de inteligência artificial, porque não dependem da inteligência artificial para poder é, tocar o seu negócio para frente. Se a IA sair né, do circuito, a empresa continua operando ali. E, e ele acredita que tem muitas empresas que estão aproveitando um pouco esse destaque né, do tema IA para simplesmente embarcar de maneira superficial e não uh, usufruir e aproveitar de forma eficaz a aplicação da IA como se tem o foco no paciente final e o foco em resultados. Mais ou menos isso. Você lembra muitas coisas. Muito bem. Kyle, we are so happy to, to have you with us. Uh, thank you so much for for joining us this night. We expect to to see you in a future. Ah, uh, eu uh, futuro próximo, num outro evento semelhante. Espero Muito obrigado sim. por estar conosco hoje. Obrigado, boa noite a todas. Tchau, tchau. Boa noite. Thank you, Caio. Obrigado, Caio, pela participação. Uh, abrilhantou bastante o nosso evento, né? Ter um ter um profissional, né, desse desse gabarito é, mais um profissional mais um grande profissional o nosso nosso evento é, que... é sempre muito bom é, agora nós vamos convidar é, o nosso o nosso a nossa segunda estrela da noite que é o doutor Alênio matias doutor Alênio é, vem apresentar a dio é, que é uma solução muito interessante também que é, tem que usa inteligência artificial para diagnóstico, para, para tratamento, enfim. O, o doutor Alênio Matias vai explicar um pouco mais e vai falar também sobre, sobre a formação dele, sobre, sobre o currículo dele, enfim. Doutor Alênio, seja bem-vindo, pode abrir seu microfone e compartilhar sua apresentação. Eu, muito feliz de estar essa noite aqui. Tá bom o som aí? Legal. Legal, legal. Estou muito feliz de compartilhar com vocês essa inovação. Realmente estou me sentindo aqui uma criança, viu? Tenho falado com o Fidel esses dias aí, acho que a gente está mais animado de todos aí. É, muito bom ver essa inovação, participar desse momento, né? um momento acho que histórico que a gente está é, passando, esses, esse vídeo, esse evento vai ficar aí para a história como o primeiro evento aí de inteligência artificial. E como o Caio falou, uma apresentação magnífica dele, né? Eu provavelmente vai ser o futuro da odontologia. Então, os próximos anos a inteligência artificial vai dominar o mercado de várias formas. Cada um vai encontrar uma solução diferente, né? A tecnologia em si todo mundo vai usar a mesma, a inteligência artificial, mas o modo que você vai aplicar ela é que vai ser diferente. Essa é o meu modo de ver. Deixa eu compartilhar a minha tela aqui. É, depois eu gostaria que vocês só me falassem se está tudo certo, se está tá compartilhado. Vocês conseguem tá okay. chegar? Está ok. Ah, perfeito. Então, vamos começar aqui. É, agradecendo, eu coloquei a foto aí de vocês, agradecendo a MV Player, a Dental Startup, pela excelente iniciativa de vocês, Vitor, Felipe, Marcelo, Fidel, acho que vocês foram geniais nessa nessa é, é, evento, né, de criar esse evento. E só para falar um pouquinho aqui da minha história, eu fiz mestrado e doutorado em prótese dental na, na USP e eu tenho uma formação é, assim a minha lógica desde que eu me formei foi de ver o macro para o micro né? então eu, eu percebo eu vi todas as apresentações eu acho fantástico e mas sempre a, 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 a lógica sempre vai do micro para depois no macro e aqui a gente teve a oportunidade de em 90, é, é, 98 criar uma instituição de ensino superior que foi o CETAL que tem 25 anos já de de existência é, depois a gente acabou evoluindo para um hospital a parte de ensino não era mais só o suficiente a gente tinha muitos pacientes e a gente tinha centenas de professores milhares de de dentistas fazendo curso né e a gente começou a perceber que a visão da gente teria que ser uma visão diferente. E, no final, essas duas coisas acabaram originando a DIL, é, que é o que eu vou tentar passar para vocês. Deixa eu ver aqui. Só tentar mudar o slide aqui. Não está mudando. Pera aí. Deixa eu checar. Ah, bom. A DIL, a, a, é, a gente está chamando de uma DentalTech, baseada em inteligência artificial, dados que foram coletados nesses anos todos aqui da nossa experiência e de outras experiências, e décadas de experiência clínico-odontológica. Essa acho que é uma grande diferença que a gente tem aqui, que é a base de dados, e a gente pôde acompanhar vários casos do começo ao fim a gente tem 50 mil casos nos nossos prontuários, é, milhares de dentistas fazendo curso, centenas de professores, dos melhores professores do Brasil e do mundo passaram aqui dando curso, e sempre o foco dos nossos cursos foi a, a entrega clínica. Né? A gente, os nossos cursos eram baseados assim, ó, a gente tinha que dar um curso aqui, que o dentista na, na semana seguinte ou duas semanas depois ele, ele teria que aplicar na clínica dele. A gente dava cursos teóricos, mas o foco sempre eram cursos clínicos. E, e aí a DIL surgiu dessa interseção, dessas, da, do, do problema que a gente tinha com essas duas instituições. Tá? O CETAL é uma instituição de ensino, especialmente credenciada no MEC desde 2005, e a gente já formou mais de 20 mil dentistas com cursos de pós-graduação. E e nesses cursos sempre tinha um atendimento clínico, né? sempre muitos pacientes e a, a, a grande desafio da gente era fazer a lógica que a faculdade não fazia, né? a gente eu fiz USP e eu a gente brincava lá no começo que a gente começava a atender o paciente na periodontia, né? e encontrava com ele na prótese total e porque não tinha uma lógica a gente por, por, por incrível que pareça as especialidades eram segmentadas e, e o aluno e o paciente ele não sabia qual era o próximo passo. O aluno não sabia por que, que ele estava fazendo aquilo, da onde que o paciente veio, para onde ele ia, e o paciente também ficava assim: ó, você vai para cá, vai para lá. E desde o começo aqui do Cetal a gente procurou na época Dr. Jorge Abrão e Fábio Nauf, A gente montou o Cetal com o foco de fazer uma avaliação desse paciente com uma radiografia panorâmica e através dessa radiografia panorâmica traçar um fluxo de tratamento que ele deveria fazer no período de tratamento isso daí foi evoluindo é, aí a gente passou de pacientes de curso para pacientes de hospi do hospital esses pacientes hoje a gente tem uma base aqui um prontuário é, que é hoje todo digital, mas a gente tem um prontuário físico de 50 mil pacientes que foram digitalizados, a grande maioria, e a gente tem 1.200 atendimentos mensais. Então, é um grande desafio você fazer com que um negócio desse tamanho, com tanta gente, funcione, tá? E qual que era a nossa dor, né? Que eu acho que a dor de todo dentista é a minha, a minha apresentação, ela vai ser, eu, a gente usa, eu, a gente vai usar a inteligência artificial, vocês vão ver que a gente tem um, uma ferramenta maravilhosa, mas o foco nosso é resolver o problema do dentista. É resolver, assim, a, eu, a gente quer que o dentista use a nossa ferramenta e na semana seguinte comece a atender os pacientes e verificar que ele tem um benefício com isso. Então, qual que era a nossa dor naquela época, né? Como a gente transmitiria o conhecimento para pro um, pro um profissional, para um dentista que está fazendo curso? Como é que eu posso pegar uma pessoa, é, passar essa experiência do, da, do, da clínica de diagnóstico dentro de entre ele fazer o diagnóstico e como ele faria o tratamento multidisciplinar? Então, você imagina um dentista formado um ano que não tem nenhuma experiência multidisciplinar e não tem é, muita visão de diagnóstico. O que, que ele consegue fazer de planejamento clínico? É, então, eu sempre. Eu lembro de um professor, o professor Tetsuo Saito, que o Marcelo deve lembrar, lá da faculdade. Ele falava uma frase interessante que eu nunca me esqueci: Todo mundo olha a mesma coisa, só que cada um enxerga de acordo com seu conhecimento. Então, se eu pegar um aluno com um ano de formado, ele vai enxergar com a experiência de um ano de formado. Se eu pegar um profissional com 30 anos de formado, ele vai enxergar a mesma uh, panorâmica, por exemplo, só que com 30 anos de experiência. E essa é a grande dificuldade do volume de dentistas que se formam, o um monte de dentistas que estão saindo aí das faculdades, como que eles vão ter essa experiência de diagnóstico e de tratamento multidisciplinar. É quase que impossível hoje em dia acontecer isso, tá? E a gente precisava também ter eficiência e agilidade na captação dos pacientes. A gente viu muitos cursos aqui que a gente mandava 10 pacientes para um curso e eles não conseguiam converter nenhum. E às vezes eu mandava 10 para o outro curso e convertia nove E a gente fala, pô, o que é aquele cara que não converte nenhum paciente falou? E o que é aquele que converteu 9 falou? Então a gente aprendeu muito com essa lógica, de, de, desse processo. É, outra coisa que era um desafio aqui manter a boa gestão da clínica. como que você deixa um monte de gente são quase 40 cadeiras funcionando com profissionais de várias áreas e, e que isso funcione como um relógio difícil. Outro item é redução de retrabalho né Quantos de vocês aí que são clínicos? Já pegaram aquele paciente que falou assim, ah, eu fiz uma restauração, quebrou três, quatro, cinco vezes. E quantos, essas clínicas, né, a gente tem trabalhos mostrando que se você tiver um turnover, né, aqueles pacientes que retornam para ficar fazendo alguma correção acima de 30%, ela já passa a ser inviável financeiramente. Então, o desafio é fazer o seguinte, vamos fazer uma vez, bem feito e que fique, tá? É, outra coisa é quem além do dentista que estava atendendo como que vai, vai ser a eficiência da gestão quem está lá no, atrás das, das, na, na gestão que dados que ele colhe que, que ele como ele consegue é, ter essa é, fazer esse controle dessa clínica Então tudo isso na verdade se resume numa melhor experiência do paciente. então se você tiver uma melhor experiência do paciente é sinal de que o dentista trabalhou bem, a clínica ofereceu todo o suporte que precisava e a, a operação funcionou. Então, assim, se o cliente saiu, o paciente saiu feliz, é sinal de que a coisa funcionou. Tá? E a gente percebeu nesse processo, na formação do hospital, que a gente tinha que criar um fluxo de pacientes. Né? E esse fluxo de pacientes tinha que começar por uma coisa muito simples: que é eu tenho que fazer o diagnóstico correto. Tá? Depois de fazer esse diagnóstico correto, eu tenho que criar um plano de tratamento correto. Baseado no diagnóstico que eu fiz, eu tenho que criar uma jornada de tratamento para esse paciente. Tá? Só que essa jornada de tratamento, às vezes, ela envolve duas, três, quatro, cinco especialidades. E aqui no Brasil, a gente segmentou demais as especialidades. Então, há 20, 30 anos atrás, quando você tinha aqueles clínicos gerais, eles faziam várias coisas e conseguiam resolver. Então, hoje, cada um ficou segmentado. Então, o que, que acontece? O paciente fica perdido. Aquilo que o Caio falou, é, o paciente, se ele for num dentista, ele vai ter uma opinião, se ele for no segundo, ele vai ter outra, se ele for no terceiro, se ele for em dez dentistas, a gente brinca, ele vai ter dez opiniões diferentes. E qual que é o correto? Qual que é aquele que vai satisfazer ele? Qual que é? O que, que o dentista deveria falar? O que, que o de, de, dentista deveria mostrar? Então, o que o Caio falou é real. Tem que ter uma terceira é, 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 parte aí, que não é o paciente, que não é o dentista, que vai fazer essa mediação e que tem essa isenção. E que tem tecnologia e, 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 e base para você poder isso e que seja, é, que seja crível. Que o paciente creia, fala assim, oh, isso daqui é real. Existe aquela tendência de a gente falar assim, será que o dentista, o paciente pensa, será que esse dentista... Está falando realmente o que eu preciso fazer, ou está colocando coisas a mais ou coisas a menos? Né? Todos vocês conhecem milhares de histórias assim. Tá? E outra coisa, você tem que ter uma equipe multidisciplinar e treinar essa equipe. Tá? E, além de tudo, você tem que ter tecnologia. Então, é, eu acho que na palestra da Bruna, ou alguma palestra, que foi falar assim: ó, os, a. a, a ah, os dados, como você coloca os dados, como você faz a gestão, tudo isso influencia. Não adianta você colocar inteligência artificial numa clínica que você tem dados escritos. Então, antes de entrar para a inteligência, antes de fazer qualquer coisa, tem que haver uma adequação. Tem que haver uma adequação desses dados. Tem que haver uma adequação do fluxo da clínica. Nem todas as clínicas vão estar aptas a receber uma tecnologia dessas ela vai ser no começo uma tecnologia que algumas clínicas vão poder utilizar e as primeiras que conseguirem utilizar vão sair ao, ao, ao nosso ver que a nossa lógica vão arrebentar porque elas vão uh, promover transparência, credibilidade e outras vão ficar para trás e mais uma hora todo mundo vai chegar, é, é inevitável é a coisa da, de que acontece, então a lógica que nossa era essa daqui, do paciente entrar fazer exames digitais. Esses exames digitais a gente começou a fazer um negócio que chamava DDM, que é, é o exame, a documentação é, dental multidisciplinar, que foi o, o que gerou a Dil, né, que foi um spin-off da Dil. E isso ia para é, o atendimento, o modelo de equipes que a gente criou, e a tecnologia e a entrega, tá? Esse era o nosso conceito. E aí a gente num determinado momento, quando a gente eh, resolveu abrir o hospital, a gente percebeu o seguinte: a gente não conseguiria escalar com qualidade e fazer as entregas se a gente dependesse de cada dentista que tivesse aqui. Se fosse um operador bom, a coisa fluía. Se tivesse dois operadores, um bom e um médio, a coisa já poderia não fluir. Se tivesse quatro operadores, assim, como que você vai ter mais pacientes, mais atendimento e com operadores diferentes? Então a gente foi uh, em, é, eu tive a oportunidade em 2018, eu participo de um grupo de, de médicos, chama Grupo de Saúde Paulistana, médicos formados na USP, eles fizeram um grupo de, eram 40 médicos nesse começo que faziam, iam, o objetivo era fazer reuniões para trazer gente que tinha tecnologias inovadoras e fazer assim, ó, o que vai acontecer no futuro? E, por sorte minha, no primeiro dia desse, desse evento, foi lá o professor chamado Roberto Marcondes, que era professor titular do IME, de Instituto de Matemática e Estatística da USP. E ele foi falar lá de inteligência artificial em saúde. E é, ele foi até engraçado, porque ele falou assim: Olha, quem aqui, que acho que alguém comentou também ontem, numa das palestras, falou assim: Quem aqui faz, está é, fazendo radiologia? Ah, o um médico levantou a mão e falou: ó, sua, sua especialidade vai acabar. Ah, quem aqui faz diagnóstico? Ah, sua especialidade vai diminuir. Então, aí você, ah, eu sou dentista, dentista, você ainda vai. Ter uma sobrevida aí a inteligência artificial vai demorar. E eu já estava com essa dificuldade aqui do hospital. Então, no final da palestra, eu falei: Olha, professor Roberto, assim, contei o meu, o meu o problema aqui da nossa instituição. E ele falou: oh, Acho que é possível, através de uma radiografia panorâmica, você criar um. A gente sempre baseou o nosso, o nosso plano de tratamento com uma radiografia panorâmica e exame do paciente. então E a gente sempre fez um plano de tratamento. É, geral, macro. Então, assim, a gente procura, a gente vai do macro para o micro. Nós não vamos procurar aquela cara pequenininha, a gente vai ver sempre o geral e passar um plano de tratamento integral. E assim foi: a gente procurou a inteligência artificial para fazer o diagnóstico correto e fazer o plano de tratamento correto. Então, a base da nossa lógica, aqui, de toda a nossa operação da instituição de ensino, do hospital, da DIL, é uma lógica de olhar o todo e resolver o todo. Tá? E esse todo tem um problema, ele tem que ser fatiado, ele tem que ser por partes. Né? E o paciente não entendia o que o dentista falava, o dentista não conseguia explicar o que tinha que fazer e era sempre foi uma confusão. Então, a gente sempre procurou simplificar essa lógica e assim foi a, o, o nosso diagnóstico. E aí, quando a gente começou a criar esse fluxo, que ainda não tinha a inteligência artificial, mas já tinha o fluxo, o que, que a gente começou a perceber? Que aumentou muito a percepção de valor dos dentistas, dos pacientes e do mercado ao redor. A gente começou a ter muita indicação de pessoas falando: olha, lá eles fazem um modelo de odontologia que é interessante. Aí a clínica começou a melhorar a eficiência clínica, reduzir o retrabalho. Criar uma escalabilidade com previsibilidade. Você pode ter mais pacientes, mais dentistas trabalhando e com previsibilidade. E ter um background, o um pessoal por trás que conseguisse fazer a gestão de tudo isso que estava acontecendo através de dados. Então, a grande coisa para a gente que é importante é olhar o todo, olhar cada boca como se fosse uma coisa inteira, pegar todos esses dados, passar esses dados para um, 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 um processo de análise e isso daí vira gestão, tá? e, e aí foi, a gente começou a desenvolver a Dil há quatro anos atrás a gente começou isso há dois anos e meio atrás é, o Caio, Caio Matias está começou, fundou a Dil com o Ura que é um, eu vou explicar quem que é, ele fez faculdade, ele é um estoniano, que está aqui no Brasil, desenvolveu com a gente toda essa ferramenta, né? então, assim, hoje, o que, que é a DIL? É uma empresa de meio, a gente, eu não, a gente tem IA, tem IA, mas, na verdade, a gente está fornecendo uma ferramenta tecnológica para empoderar dentistas e empresas para obter melhores resultados tanto de eficiência clínica como de gestão e melhorando a experiência da jornada do paciente e dos clientes. Por exemplo, nos casos das operadoras de saúde, as empresas, todos os players aí de mercado, todos esses players têm algum problema, né? A gente brinca aqui, né? A gente tem uma, até um dos dentistas trabalha com a gente fala assim: ah, a odontologia está doente, né? O que, que é isso odontologista doente por incrível que pareça a gente percebe que às vezes tem locais que quanto mais o paciente trata pior ele fica parece brincadeira então tem dentista tem dentista fazendo procedimento que não precisa em locais que não precisam e, e deteriorando mutilando os pacientes então assim se eu, eu, eu quando eu comecei a, a atender aqui no hospital eu percebi que às vezes a pessoa vinha com radiografias anteriores e eu percebi que depois de três, quatro, cinco anos de tratamento ele ficou pior do que quando ele estava há quatro, cinco anos atrás, por incrível que pareça. Então quem faz essa parte clínica, não sei se é só aqui no Brasil, acredito que no mundo inteiro a gente tem esse problema. Eu falava assim: a odontologia está cega, a odontologia não tem processo, né? eu, eu, a gente brinca aqui nas, nas as, as, as grandes redes de, de, de franquia aqui no Brasil, a gente tem. Eu falo assim: olha, o dentista aqui criou uma jabuticaba, o dentista brasileiro. O que, que é? Talvez até do mundo, né? A gente tem redes. É, a gente conseguiu criar uma franquia odontológica que tem cara, por exemplo, cara de franquia, tem jeito de franquia, mas na hora que você vai ver lá o core do negócio. Eles estão fazendo outra coisa. Então, imagine que a gente compre uma franquia do McDonald's, você ir lá na cozinha, ao invés de você ter a, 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 a receita do hambúrguer, eles estão fazendo coxinha empadinha. A gente brinca aqui isso. Então, assim, o core do negócio, né, o processo odontológico, ele ainda é um mistério, ou era um mistério. Isso que a gente tenta desvendar aqui, lógico que a gente não tem a pretensão de fazer isso, né, uma, é um processo. Né? E, e a gente dentro do nosso uh, expertise aí com a Dil, né? hoje eu sou consultor científico da Dil, eu não faço parte do hall da empresa. Depois vocês vão conhecer quem faz parte da equipe, mas eles já criaram é, três produtos, tá? Eu vou ser bem simples na minha apresentação. Depois eu sei que vai ter muita gente de interessada e o pessoal vai acabar é, é, respondendo aí para vocês. Mas a gente tem três produtos: um é o um Analisa Aí, é, que é. Eu vou explicar, né? o outro chama Audita Aí e o outro Chama Lauda Aí. Então, esses são os três primeiros produtos que, que a DIL oferece, e baseado sempre na, é, nos dados, no nosso algoritmo na nossa ferramenta, no nosso software, tá? Só um pouquinho. Então, o que é esse primeiro produto aí, que é o aí? O aí é um software proprietário, a gente desenvolveu esse software aqui, ele é 100% brasileiro, ele identifica, através do machine learning, inteligência artificial, mais de 50 achados radiográficos, tá? Por enquanto. Através de radiografias panorâmicas, apicais também, e, e usando o que a gente colocou, regras universais da odontologia. Para quê? Para sugerir tratamentos apropriados, com uma lógica mais apropriada. Então, resumindo, o que a gente está tentando fazer aqui, o ease da odontologia. O que é o ease da odontologia? É fazer o dentista percorrer o melhor caminho possível no menor tempo possível e chegar bem tanto o dentista como o paciente então a gente quer que o paciente e o dentista façam uma jornada segura tranquila e sem tropeços tá então a gente passa aqui através do análise aí a gente passa cada fase do tratamento o que cada fase que especialidade que o dentista tem que fazer então através de uma radiografia a gente orienta o dentista é, e ele vai seguindo uma lógica. O software cria uma lógica, o dentista cria uma lógica e essa lógica, através do reconhecimento de imagem, vai caminhando ele para esse processo. Esse algoritmo foi criado, lógico, aqui com a nossa realidade. Eu vi o, o, alguma, uma pergunta aí, pro, de, acho que do Nilsen, né, da, da, da palestra anterior, e eu acho que existe realmente. vai ter um, um algoritmo para cada realidade. Por mais que não existe, um, não vai existir um algoritmo universal neste momento. Talvez isso caminhe com o tempo para um algoritmo mais próximo, mais que seria o easy, né? Então o easy tem o easy para a cidade de São Paulo, tem o easy para a cidade de Paris, tem o easy para a cidade de Seattle. Cada uma tem um trajeto. Então assim, ele vai ter uma certa especificidade, mas existe essa lógica então a gente sempre está pensando do macro para o micro né? o audita -I e o lauda aí o que, que são, são uma é ferramenta de auditoria a outra é ferramenta de pré-laudo para as radiologias auditoria para as operadoras de saúde ou para quem precisar elas são ferramentas que elas são são personalizadas para de acordo com a demanda daquela empresa ou, ou aquele, aquela operadora, ou para quem for. Então, assim, ele, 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 o algoritmo é um, né? a base é, por trás de tudo é a mesma, mas o front page, o que o, o, aquela empresa está vendo, é, é o que ela precisa para é, fazer com que a operação dela funcione. Tá? E, e isso, na verdade, faz o quê? Uma redução, melhora a eficiência, gera dados... E, e cada um tem uma, uma, um, uma plataforma, um resultado final, lá, um front page diferente, com os dados diferentes, que para ele é pertinente. Às vezes, um, um dado para uma, uma empresa é importante, para outra não é. Enfim, é, é, a gente está personalizando. O analisa aí também. A gente tá, não está oferecendo, a gente está oferecendo para clínicas, para dentistas que vão poder. É, executar isso com uh, eficiência, tá? Essa é a, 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 o site, é a, o, como é que o pessoal usa o nosso a nossa plataforma? entra pelo site, então aí tem suporte ao diagnóstico e plano de tratamento odontológico por inteligência artificial de verdade, tá? Aí é, é o termo aí que o pessoal da a molecada, usa, eu brinco, que eu estou no meio de, de gente aqui que a, a idade média aqui é 25, 26 anos, viu? Então a gente está aprendendo muito com eles. É, essa é a, a parte do nosso site. Aí quando você faz o login, é, você entra numa página dessa daí que a gente está tentando colocar esse... que o, a Adil na verdade, é o melhor amigo do dentista. A gente quer ser ah, o suporte, o auxiliar. Que o dentista vai, é, vai ter para poder desenvolver. Vai ter uma entrada, tem uma entrada, na verdade, já de pacientes e de radiologia, na verdade, essas, essas entidades vão poder também participar. E quando você entra, né, você vai ter uma, uma tela que você já opera, por exemplo, você quer fazer o exame aqui, o, o, o analisa aí. Você dá um clique aqui, você carrega uma radiografia panorâmica que você queira fazer essa análise. Aí você vai passando o cursor aqui, e para cada dente que você passar aqui, você vai ter as características desse dente. Então, aqui no caso, está iluminado o dente 44, ele tem 10% de, inclina, de inclinação. Essa inclinação, por enquanto, ela é saudável, ele está 65% dentro do osso, tem obturação do condito radicular, tem uma prótese, tem uma sugestão de rarefação óssea e tem uma lógica aqui de que está toda mais para frente, né? Que vai sugerindo todo o caminho para ele desenvolvendo. Então, o resultado de, de, de dessa desse processo, que leva segundos, né? Então, você carrega, leva assim. Se eu fosse é, analisar uma radiografia com os detalhes que ele analisa, a gente brinca aqui que a pessoa teria que fazer odontologia, fazer um curso de radiologia, trabalhar em algum lugar e ainda levaria 10, 15 minutos para fazer isso. Ele faz em 9, 10 segundos. Então, assim, a gente vai ganhar muita escala, vai é, ajudar muito o processo. De, de planejamento, né? então isso daí gera automaticamente um plano de tratamento, esse plano de, tra de tratamento é segmentado por etapas, cada etapa tem uma especificação e, e assim vai. Tá? Essa é a lógica que a gente contou. Ele vai ver Care, ele vai ver todas as, as, as micro ou é, entidades, né? ele vai ver, a, ele vai ver o, o pequeno, mas na verdade ele está pensando no geral. Qual é o caminho que ah, o dentista e o paciente vão percorrer? Principalmente o paciente, que ele sempre fica vendido na história. Né? Eu falo que a gente vê muito, né? eu vi muito na minha vida, é, dentista tentando fazer tratamento odontológico falando em chinês para o paciente. Então, assim, o, o dentista começa a falar ah, face distal, isso e aquilo, e o paciente não entende nada, ele não sabe nem onde começou, onde terminou. E a gente percebeu aqui que o método visual, né, o paciente vendo, visualizando a imagem da boca inteira, com, com, com cada característica, é muito mais viável para entender o todo. E aí, desse todo, a gente faz a parte, a parte segmentada, tá? E, então, assim, a nossa lógica é, é essa. É, tem várias coisas aí dentro, né? Tem várias, o é, nosso roadmap aí é, é bem extenso de coisas. A gente está desenvolvendo, a gente tem uma equipe muito, muito boa aqui dentro e eles desenvolvem muito, muito bem. E é o que eu falei: como a gente consegue aplicar isso na clínica diariamente, aqui no hospital, na instituição, a gente tem uma facilidade maior. Não é fácil você colher dados, você colher resultados, você ver é, é, tratamentos do começo ao fim, é, acompanhando tudo isso daí ao mesmo tempo. Né? Não é fácil ter um lugar desses. A nossa equipe hoje aqui, é, a gente tem a Juliana, que é a nossa diretora clínica é uma radiologista agora que está terminando lá na USP, o Ura Ark Ramachandra, que é o cofundador e o CEO da Tio o Caio, que é o cofundador, CMO, COO, agora é tudo CM, CM, CM. A gente tem o Israel, que é o CTO, que é o Full Stack. Eu estou de consultor científico. A Patrícia Bela Costa é uma dentista que participou de várias empresas, ficou alguns anos na, em algumas empresas, ficou acho que uns 10, 15 anos na Colgate, hoje ela está na São Leopoldo Mandic, tocando a operação deles aqui no de São Paulo, e ela é nossa conselheira estratégica, e o Rodrigo é, Lopes, também que foi CEO do Hospital Leforte, e hoje também é nosso conselheiro estratégico. Além deles, a gente tem uma equipe de 13 pessoas aqui, tem essas pessoas e mais Outras pessoas dentro da radiologia, dentro da área de desenvolvimento, a gente tem o Israel, Matheus, a gente tem engenheiros, é, tem engenheiro formado em, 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 em computação na França que veio, que, enfim, é uma equipe muito boa de jovens, a gente está é, querendo mais talentos, né? Ah, quem está assistindo aí, os alunos que estão assistindo de odontologia, que quiserem participar, como. O, o nosso amigo ontem falou de, de ter gente fazendo pesquisa, a gente está atrás de gente que queira desenvolver, a gente tem trabalhos em andamento aqui, e enfim, a gente está construindo uma coisa nova com essa lógica. tá E é isso. Quem, quem quiser alguma informação a mais aí, o Caio é o. É o nosso relations, é, que faz as nossas relações, relações comerciais aí, ele é que conversa com as pessoas. E, assim, eu tentei ser muito breve, eu não falei nada da tecnologia de inteligência artificial, porque a gente viu em todas as, as operações, e eu acho até que cada vez a gente vai falar menos de inteligência artificial. É, é a coisa que o Caio falou: vai ser que nem luz, que nem internet, ninguém sabe como é que a internet funciona, mas ela. Funciona, você liga o computador, ela funciona, a gente acende a luz, ela funciona. E aí, o importante para o dentista é ter a ferramenta que facilite o trabalho dele no dia a dia da clínica dele. Enfim, era isso, e eu estou muito honrado aí de participar com vocês nesse evento. Ok, excelente. Vou passar a bola agora para o Vitor. Excelente, doutor Alênio Matias, excelente apresentação, mais uma apresentação aí para. A brilhantar o nosso evento. O feedback no, no chat aqui do YouTube está uh, muito positivo, está muito legal também. O uh, pessoal dizendo aqui que a gente tá, manteve o nível né, da, das apresentações desde o primeiro dia. Uh, tem algumas perguntas aqui, eu não sei se a gente vai conseguir responder todas por falta, uh, por conta do tempo, né, mas de qualquer forma, eu vou tentar uh, fazer algumas. ler algumas perguntas aqui para o. Uh, Para o doutor Alênio responder. Uh, tem uma, uma pergunta do Jonas, ele pergunta qual a situação uh, dessa aplicação junto à Anvisa, nessa né, questão de regulamentação. Isso, a gente já está com esse processo encaminhado e a gente está desenvolvendo isso daí. Ainda não tem uma aprovação final. Legal, bacana. É, o... A Bianca, eu não entendi muito bem a pergunta dela, mas eu vou tentar transcrever aqui. Vocês acreditam no, qual, qual o impacto dessas novas tecnologias para o dentista radiologista? Eu acho que nada vai acabar, nada vai, nada vai, a gente não vai, não vai, não vai ter um desemprego de radiologistas, ao contrário, eu acho que a gente vai ter um volume de dados tão grande que esses radiologistas vão passar a, a evoluir na carreira deles e ser analista de dados e ser e colher é, informações e ver estatísticas. Não vai dar para ficar parado. Assim, o radiologista que que é, faz laudo, ele vai continuar fazendo laudo, mas agora ele vai ter uma ferramenta que vai ajudar ele no laudo. Vai ficar muito mais rápido. Né? Então, assim, ao invés de ele fazer, sei lá, 10, 20 laudos por dia, ele vai fazer 40, 50 com uma ferramenta que vai ajudar ele a, a ser mais eficiente e, como o Caio também falou, ter um padrão. Né? O problema hoje da odontologia é assim, ter vários operadores. Na radiologia, vários operadores, como dentista, vários, várias pessoas traçando caminhos diferentes. E, e depois a gente vai ter que ter também um desafio, também é criar. Dentistas Para fazer aqueles processos cada vez melhor. Cada etapa do, do, do tratamento tem que ser feito cada vez melhor, que é um outro processo que a gente vai também desenvolver aqui. Não sei se eu respondi, Legal. mas acho que era isso daí. Ok, respondeu sim. É, o Marcelo levantou a mão, acho que ele quer fazer uma pergunta. Vai lá, Marcelo. Em primeiro lugar, Alênio, é... Você foi meu veterano na faculdade, então um grande abraço para você em primeiro lugar e é muito muito legal perceber como é possível a gente se desenvolver, progredir e, e seguir um pouco a tendência da sociedade e da tecnologia, né? E você é um exemplo disso. Uh, o que você relatou entre uh, uh, o, o que vocês tinham como como situação e desafio e, e é, e vocês, a partir daí, né, aplicaram o que havia disponível e fazer todo essa, essa, esse trabalho com processos. Né? Então, é, o teu exemplo é muito legal de é, desenvolvimento e adaptação é, de um profissional já super maduro e, e, Acho que sumiu, e, e sedimentado dentro de ações e seguir um pouco o fluxo do que, que a sociedade está fazendo. Então, muito legal isso. Fico muito feliz, feliz por ter, ter o contemporâneo, né? Com, com um pouquinho de estrada rodada também. É, e por falar em carreira, meio, tem a ver com a pergunta que foi feita antes, e eu queria saber um pouquinho a tua opinião sobre as características é, dessa adaptação né, é, do, do, do profissional da área de saúde, que tem um viés clínico muito forte, e quais são as, uma, quais são as habilidades né, que você acredita que sejam legais para fazer essa, essa, esse desenvolvimento, pelo menos para poder interagir, dialogar e contribuir em projetos com tecnologia e a... E as tendências que vêm por aí, né? Muito legal. É, eu, eu acho que essa juventude aí que está entrando, né? É o, é o, eu estava eu indo para o congresso lá em julho, né? Aí eu peguei um táxi eu achei fantástico. Ele falou assim, ah, doutor, o senhor tá fazendo, o senhor vai fazer o quê? Eu falei, ah, vou no congresso lá no AMB, que a gente está apresentando um negócio novo. Ah, o que, é, o que vocês estão fazendo? Aí eu expliquei o que a Dil fazia. Aí ele parou, olhou, falou assim, doutor. Sabe de uma coisa? A, a vida é tão curta que a gente não tem mais tempo de aprender tudo. Então, a gente vai ter que ter é, ferramentas que ajudam no nosso, no, no, no nosso trabalho. Então, o assim, que, que eu acho que o dentista vai ter que fazer? É, o dentista vai ter que se acoplar a essas tecnologias, vai ter muita oportunidade muita oportunidade de dentista para ele se ficar cada vez mais eficiente dentro daquilo que ele faz. Eu acho assim. Se o cara for ruim, for mais ou menos, ele vai ter problema. Mas se ele quiser melhorar, ele vai ter muita coisa para melhorar. As empresas, os consultórios, vão ter ferramentas que façam o controle de qualidade desses dentistas e vão acabar fazendo, desenvolvendo esses dentistas no que ele tem. Por exemplo, é difícil você saber hoje qual que é a deficiência de um dentista. Se eu perguntar para qualquer um de vocês aí, falar assim: ah, o fulano de tal que fazendo, ele é bom, ele é ruim. Ele é médio, ele é melhor que o A, que o B, a gente não tem ferramenta para fazer isso. E agora, com a tecnologia, a gente vai ter ferramenta. A gente vai poder falar assim, olha, caramba, esse cara é muito bom, esse cara, ó, você, você não está tão legal, vamos dar uma melhorada, vou te dar um suporte. Você vai poder é, personalizar o treinamento daquele profissional que você tem lá. Eu acho que esse é o caminho. Legal, bacana. E agora o Fidel, o Fidel também quer fazer uma... Uma pergunta ou um, um posicionamento? Fidel, pode abrir seu microfone, por favor. Opa, obrigado. É, professor, sensacional. Ouviu o, o relato de, da, da ferramenta e do histórico da ferramenta, porque eu acho que o caso conversa bastante com o caso do professor Fábio. É, Para quem não acompanhou, isso. não pôde acompanhar ontem, né? É bem é, isso. Sugiro fortemente que assistam a, a palestra do, do, de segundo dia que o que aconteceu eles tinham um volume absurdo de formação de dados de experiência, né, passada e de repente eles viram oh, a gente tem coisas incríveis que a gente pode fazer com isso daqui e a, o primeiro passo né o professor foi arrumar a casa não né? primeiro a gente arruma a casa depois, primeiro a gente entende o que tem aqui organiza depois a gente pensa na IA né? depois a gente pensa na tecnologia e isso eu acho sensacional. Então é por isso, né? Eu, eu acho que eu comentei lá no LinkedIn algo do tipo, é, a gente está lidando aqui com pioneiros, né, do uso de IA no Brasil e no mundo. o professor Alênio, o professor Fábio são exemplos muito nítidos disso. E por que que eles são pioneiros, né? A gente enxerga isso agora, né? Que eles têm todo um histórico de experiência que conseguiu traduzir numa solução inovadora. Né? É. e aí que acho que a gente tem bastante a aprender né na a, como está uma hype né a gente chama de hype essa essa expectativa alta sobre uma tecnologia sobre a IA e tem muita gente ah, quer aprender IA eu vou aqui qual dava vou, vou botar um aplicativozinho lá e tal mas <laughs> tem um jargão muito conhecido que é o garbage in garbage out então assim se você coloca informação que não tem qualidade o algoritmo também vai cuspir né informação de baixa qualidade e aí é fundamental arrumar a Casa, tem informação de qualidade para egressa e organizada, e depois você pensa na IA e aplica. E é por isso que tá dando certo. Eu, eu tenho é. que ler aqui Pronto, professor, Pode falar, desculpa. Pode não, não, não eu tô falando que é, é assim: é, você tem que é o que você falou, as, as clínicas, os consultórios. Nem todo mundo vai estar tá apto para usar uma tecnologia dessa. Vai ter que esperar um pouco se preparar para entrar num negócio isso. desse. É Perfeito. isso aí. É, eu, eu, eu tenho que ler aqui. Eu, eu vi um comentário. Desculpa, eu não tô conseguindo acompanhar todos os comentários. Mas tem um comentário aqui no, no YouTube que, que a, a pessoa aqui falou: ó, ah, Esses dias eu testei a ferramenta da DIL e, e aí encontrou uma lesão de furca em um elemento. O mais interessante é que os quatro dentistas do meu corpo clínico não haviam encontrado a lesão. Após a sinalização da IA, voltamos na panorâmica e realmente encontramos a lesão de furca. É realmente fantástica a ferramenta e é possível encontrar muitos achados radiográficos, maravilhoso. É, e é isso, né? A gente comentou, eu acho, em uma oportunidade anterior que ela reúne informação. A IA, o que é que ela faz? Ela é uma forma muito sofisticada de armazenar conhecimento humano de uma forma mais é, complexa, né? E Isso. como a gente comentou, né, o professor Naia ele ele conseguiu, né, de uma forma organizar aquela experiência clínica passada e talvez tenha sido esse o resultado que a Campo e Via, desculpa, eu não, eu não entendi muito bem o nome, comentou aqui no YouTube. Obrigado legal. professor. Legal, legal. Eu agradeço eu aí vocês a oportunidade de estar podendo falar. Para um público aí tão, tão legal, cara. Muito obrigado mesmo. Que Bacana. Bacana, excelente. E essa questão da, essa questão da, da, regula, da regulação, né? da, da regulamentação, da, da legislação até, né? a gente isso. sabe que em saúde isso é um. É quase que uma barreira né? para a inovação, principalmente para a inovação disruptiva. Uh, mas a gente. A gente gosta de dizer muito é, nas nossas discussões na, na Dental Startups que a, a regulamentação, a legislação, ela não pode ser um entrave é, é. para a né? Muito pelo contrário, é, o que acontece é que a disrupção chega antes da, da, da regulamentação. Então, Isso, então. É... Ah, só, só, um, só um comentário, Vitor, que eu até esqueci de comentar com vocês. Eu, eu, a gente. Tem alguns conhecimentos. Fui, conversei com algumas pessoas do CFO e eu falei: oh, a gente está fazendo um negócio novo. Eu queria saber o que, que a gente precisa fazer para deixar tudo em ordem. Ele falou: oh, a gente não sabe. A gente pode construir essa solução junto com vocês, porque a gente também não sabe. Então, é assim, exatamente. você só regula o que é necessário. Quando não tem, que agora, o Caio foi e fez lá o dele na Anvisa, mas não, mas não tem. É um agora. Vão ter horas os caras vão acabar falando assim: ah, vocês vão ter que fazer isso, isso, mas até que se regulamente tudo, as pessoas vão fazendo até que as, as coisas se organizem. É assim que funciona. Primeiro vem a manada, a manada, manada, depois você cria o caminho. Não tem, se não tiver manada, se não tiver caminho, não tiver gente, não, não adianta regulamentar nada. É por aí, é por aí. A gente acredita nisso também. É, obrigado novamente, doutor Alênio, pela, pela apresentação, pela participação. A gente com certeza. Uh, vai esperar você nas nossas próximas atividades, nossas próximas ações, nossos próximos projetos. A gente vai contar com você aí. Muito obrigado, viu? Espero, espero trazer mais novidades. Que bom. Excelente. Uh, e as perguntas do chat que não foram respondidas, depois a gente encaminha para o doutor Alênio para ele responder uh, a cada um. Tá bom? Doutor Alênio, se puder descompartilhar a, a sua apresentação, só para. Eu possa... Desculpa. Ah, peraí. Eu vou, eu vou entrar no terço final agora da. Foi. No terço... Foi, saiu. Eu vou entrar no terço final agora da nosso, ah. do no... da nossa noite, né? Uh, apresentando mais uma, mais um projeto da Dental Startup Brasil que a gente vem Uh, desde o ano passado a gente vem se consolidando aí por ser pioneiro em algumas coisas na odontologia, principalmente nessa área de tecnologia, de inovação. A gente já fez muita coisa nova, né? Uh, e agora a gente está lançando mais um projeto, uh, que é um projeto que é o Dental Datatom, né? Que é um que é uma maratona de programação em odontologia. E aí eu não sei, na verdade, na audiência quem está quem está acostumado com esse termo, eu gostaria até de ouvir ou de ver, na verdade, né, no chat é, do YouTube, quem que conhece sobre, sobre hackathon, sobre ideaton sobre maratona de programação, quem que conhece sobre isso, é, coloca no chat aqui só para a gente saber com quem que, com quem que a gente está tá falando aqui nessa noite. Quem já ouviu falar em um hackathon, por exemplo? É, enquanto isso, o Marcelo e Felipe, se vocês é, puderem já colocar aí o link da pesquisa no, no chat, é, seria bacana também. Deixa eu só tentar compartilhar aqui a, a, a apresentação. Ok, para vocês aí a, a apresentação. Então uh, a gente está lançando novamente uh, Dental Startup Brasil uh, em parceria não com vendo. a M. Não, não, não apareceu aí ainda? Não, ainda não. Eu acho que já está no YouTube. Eu estou vendo aqui na segunda tela ataque no YouTube, né? Ok. Então, o Dental Datatom, essa maratona de programação em odontologia, é um projeto da Dental Startup Brasil, em parceria novamente com a MV Play e com a Odontodados, Dados, assim como foi esse evento de inteligência artificial e odontologia. A Datatom vem de data, né? Dados, Uh, e o Tom vem de Marathon, que é maratona, então é uma, uma maratona de dados, né? Um hackathon que a gente vai fazer, que é o primeiro hackathon, uma primeira maratona de programação em odontologia no Brasil e, uh, e provavelmente no mundo, né? Porque eu, a gente chegou a pesquisar alguma coisa nesse sentido uh, pela internet aí específico da odontologia a gente não viu ainda. Eu já participei de vários, mas de outras áreas, até da área da saúde fora da saúde também, mas da odontologia, maratona de programação. A gente não conseguiu achar nada. Vai ser uma competição por equipes, em que os participantes eles vão desenvolver soluções, na verdade, protótipos funcionais, baseados nos dados que estarão disponíveis para eles. Então, a gente vai colocar ali alguns desafios para essas equipes. A gente vai falar daqui a pouco sobre esses desafios. E as equipes vão... Uh, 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 produzir aí as suas soluções, né? os seus protótipos funcionais uh, para resolver uh, pelo menos parte desse desafio. Né? Uh, como eu falei, uh, vai ser realizado pela Dental Startup Brasil com apoio estratégico da MV Play e da Odonto Dados. Vai ser do dia 5 ao dia 10 de setembro, então vai ser uma semana inteira uh, de maratona. O que a gente está programando para essa semana são encontros noturnos, né? então as palestras, workshops, uh, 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 os workshops, os bate-papos vão acontecer à noite, né? vai ser um evento online, então vai acontecer sempre às 19 horas, e durante o dia as equipes vão utilizar para uh, a programação e para também uh, para as mentorias, então as equipes vão contar aí com uma rede de mentores para que, uh, que possam auxiliar Nessa, nessa jornada aí da, da semana do dia 5 ao dia 10 de setembro. Lembrando que o dia 7 é um feriado, então, propositalmente, a gente fez essa, essa maratona nessa semana para aproveitar é, esse dia de feriado, que normalmente é um dia é, que as pessoas não trabalham e vão ter é, um pouco mais de dedicação à construção dessa, dessa solução, né? Então, vai ser 100% online, né? criada especificamente para a odontologia, vão ser 120 horas aí, porque é, a, a maratona é um, é um evento ininterrupto, né? não tem interrupção, então ele começa na segunda-feira à noite, só vai terminar no sábado é, é, à noite, então são 120 horas aí ininterruptas é, de evento. E essas equipes multidisciplinares vão ser provocadas aí a desenvolver essas soluções é, baseadas em dados né, e programação é, é, durante o evento. Nosso propósito é sempre fomentar essa cultura é, do empreendedorismo, da tecnologia, da inovação na odontologia. É, as equipes serão formadas por quatro a cinco participantes, é, sendo obrigatório ou um acadêmico de odontologia é, é, ou cirurgião dentista em cada equipe tem que ter, né, isso vai ser obrigatório, é mandatório é, e obrigatório também, claro, é, um programador ou desenvolvedor, né? então é, para programar, para desenvolver, vai ter que ter esse profissional porque somente o, o cirurgião dentista que não entende dessa parte de programação não vai conseguir é, desenvolver o seu protótipo, desenvolver a sua solução. Então a gente está colocando aí como obrigatório o profissional de odontologia ou acadêmico e o programador ou desenvolvedor e os outros participantes, né, os outros componentes das equipes podem ser uh, pessoas com perfil de ciências humanas, né, por exemplo, comunicação, marketing, publicidade, pode ser pessoas com perfil de gestão, de negócios ou qualquer outro perfil que queira uh, participar, ou que queira ingressar uh, nessa equipe. O objetivo sempre é formar equipes multidisciplinares, né? a gente acredita né, no poder é, é, assim, do, do poder da multidisciplinaridade, né? Então, se, provavelmente se colocar somente cirurgiões dentistas né, na, na equipe, a, a solução não vai ser tão interessante, ou se colocar somente programadores também não vai ser tão interessante. Então, é bom mesclar, é bom juntar os diversos olhares, é claro que o profissional de odontologia é fundamental, porque ele entende da área, é, como o programador também é fundamental para programar, é, o profissional de marketing de publicidade vai ter o olhar é, mais é, de ciências humanas, né? o profissional de negócio é, de gestão vai ter um outro olhar, né? então a gente acredita muito nessa junção aí de competências é, na formação das equipes para desenvolver essas soluções. As inscrições estarão abertas a partir do dia primeiro. Né, vão ficar abertas as inscrições de 1 a 31 de agosto, então isso vai ser divulgado. A gente vai dar um, uma publicidade grande para isso. As equipes, as inscrições poderão ser, feita, poderão ser feitas de duas formas: né? ou se inscreve a equipe completa, né? a pessoa escreve lá a equipe com o profissional de odontologia, com. O, o desenvolvedor eh, com os outros profissionais então vai inscrever a equipe ou a inscrição pode ser feita eh, individualmente então eh, se eu não tenho uma equipe ainda eu posso lá me inscrever eh, de forma individual sendo que essa inscrição individual não garante a participação na maratona que a gente tem um, um limite de inscrições né? um limite de equipes eh, então o limite são 300 pessoas então se a gente tiver é, equipes se inscrevendo e ultrapassarem esse limite de 300 pessoas, essas inscrições individuais não vão é, poder ser convidadas a participar da maratona. Né? Então a é, gente é, a gente vai ter, esse, a gente vai ter essa, é, é, essa definição. então são podem ser feitas inscrições individuais mas não garante a participação. Se no final das inscrições sobrarem vagas para novas equipes, a gente pode aproveitar essas inscrições individuais e nós mesmos formarmos equipes para participarem é, do é, da maratona. Então, vai funcionar dessa maneira. A maratona vai ser de 5 a 10 de setembro. E o Demodei, que a gente chama, o Demoday é um evento é, posterior à maratona em que a gente apresenta as melhores soluções. É, para que uma banca avaliadora escolha as três melhores para serem premiadas. Então, no dia 5 a 10 de setembro, é, sei lá, 50 equipes estão ali programando, estão criando as suas soluções e dessas 50 equipes a gente vai escolher é, de 8 a 10 para participar desse Demo Day é, e nesse Demo Day uma banca avaliadora vai escolher as três melhores soluções para serem premiadas. Né? Vamos escolher o primeiro, o segundo e o terceiro lugar. A premiação ainda uh, a gente não vai divulgar, né? não pode ser divulgada ainda, porque a gente depende de, de, de parceria, a gente depende de, de contrato ainda que a gente está fechando. Então, a gente, quer, a gente quer oferecer uma premiação em dinheiro, uh, mas a gente não sabe ainda. É, é, que premiação seria essa? Então isso tudo está sendo definido, está sendo decidido, é, mas de qualquer forma as é, vocês podem, quem se interessar pode se inscrever, é, que no momento oportuno a gente vai divulgar essa premiação aí do Dental Datatom. É, eu já expliquei, né, que é obrigatório um acadêmico ou profissional dentista por equipe. E obrigatório também um desenvolvedor programador por equipe, né, para desenvolver uh, o protótipo. As equipes são de quatro a cinco integrantes e o período das inscrições de 1 a 31 uh, do 8. Os protótipos funcionais uh, desenvolvidos eles devem considerar a padronização na odontologia, então a gente vai estar falando muito de padronização. Padronização de termos, de definições, de requisitos, de desempenho, de segurança, de especificação de produtos odontológicos. Na verdade, isso é uma, grande, essa é uma grande. é uma grande, dor na odontologia, né? A gente não tem ainda uma padronização muitas vezes de termos utilizados na odontologia. Um dentista se chama de uma maneira, o outro colega lá do sul chama de uma outra maneira. Campo de especificação de produtos odontológicos. É, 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 isso, isso dificulta, por exemplo, é, é, a, a questão das licitações né, nos, nos órgãos públicos, né, porque a gente não consegue uma padronização dessa, dessa especificação. Então, a gente vai buscar é, isso como premissa quando a gente estiver desenvolvendo as soluções. Né? Então, as equipes deverão considerar essa, essa padronização na odontologia. Esses são os desafios, né? É, o desafio 1 um é o de data analytics, né? a solução deve envolver análise de dados em grande volume. Uh, a complexidade da solução envolvendo big data será diferencial entre equipes, né? então, uh, esse é o desafio 1. Um. E o desafio 2 está ligado muito que foi falado durante esses três dias, que é o processamento de linguagem natural. Né? Então, a solução deve envolver um algoritmo de processamento de linguagem natural. Que resolva uma demanda atual da odontologia. Sempre lembrando dessa premissa, né? É, a gente deve considerar a padronização na odontologia, tanto no desafio 1, quanto no desafio 2. Ok? É, falando um pouco da MV Play, então, quando a, gente, é, quando a gente fala em fazer um, um, um hackathon, é, um, um, uma maratona de programação na odontologia, né? Então, a gente tem que falar. Da experiência nossa em relação a isso né? a gente não, não vai fazer uma coisa que a gente não sabe fazer muito pelo contrário a MV Play por exemplo se a gente for ver nessa, nessa barra da direita aqui é especializada em, em maratonas de empreendedorismo inovação então a MV Play faz isso há bastante tempo para várias áreas para várias uh, para vários nichos de mercado né para várias empresas já fez para o agro já fez para as universidades já fez para a questão da sustentabilidade, já fez para o SEBRAE, enfim, já fez até, a gente faz até o NASA Space Apps, que é, o, que é o Hackathon da NASA, que acontece anualmente em diversas cidades pelo mundo, a gente representa esse evento aqui no Brasil. Então, essa é a experiência da MV Play, aqui tem algumas fotos de, de eventos, de, de, dessa dessa natureza que a MV Play realizou a dental startup Brasil também apesar do pouco tempo de, de existência a gente já fez é, dental ideathon 1, dental ideathon 2, a gente já fez maratona de inovação para Maquira, a gente já fez meeting de inovação para odontologia então a gente já fez evento para o Ciosp a gente já fez programa de educação empreendedora então a gente, a gente já tem é, bastante experiência nessa área então aqui está algumas é, algumas imagens, né? Algumas fotos do que a gente tem feito. E esse é o esse é o site do evento. Se vocês quiserem já, já conhecer o site, a gente não tem ainda lá, é, claro, o, a opção de inscrição não está aberta ainda. Só vai estar tá aberta a partir do dia primeiro. E o regulamento dessa maratona é, a gente também não inseriu ainda no site. Que a gente está aguardando algumas informações de parceiros. Para finalizar esse regulamento é, e subir esse regulamento para o site quando é, forem abertas as inscrições. Então, provavelmente no dia 1, quando as inscrições estiverem abertas, o regulamento vai estar disponível também no site. tá? Mas se vocês quiserem é, já anotar aí, é, o site, podem ficar à vontade. Então, essa, essa era a. Essa era a novidade que a gente veio lançando aqui para vocês. A gente quis contar aí com essa nossa grande audiência do evento de inteligência artificial e odontologia, que tem tudo a ver com a maratona de programação, né? A gente está falando de tecnologia também. E a gente vai fazer um convite a todos vocês é por e-mail também. Enfim, a gente espera que vocês possam estar conosco nessa e mais esse projeto é, é, inovador aí da, da Dental Startup Brasil. Eu não estou acompanhando o chat, é, porque eu estou aqui na apresentação, mas se vocês estiverem acompanhando e tiver alguma pergunta que possa ser respondida, ou por mim, ou pelo Fidel, ou pelo Marcelo, ou pelo Felipe, qualquer um de nós pode responder o que vocês tiverem aí é, de dúvidas. Eu quero só <coughs> é, acrescentar um pouco o dedo, né, todos os dedos da mão do do, do Anderson, né, Do Anderson Fidel com essa interseção forte com relação à a concepção do da, desse, desse projeto, tanto da o Odonto, quanto a questão do próprio Dataton, né, que costurou junto conosco esse, esse essa construção do projeto. E Anderson, se quiser comentar alguma coisa complementar aos olhos de quem, quem trabalha aí com com os números, toca a bola. Beleza. Obrigado, Marcelo. Então, é, é, a, eu fui procurado né, aí pela, pela Letal Startups, na pessoa do, do Vitor, né, para estudar a possibilidade desse Datatom. A gente tinha participado já de Datatom nos passados, em temas de medicina, e a gente viu que era uma oportunidade bacana para a gente inserir o dentista nesse novo mundo de... Sim, Ciência é orientado por dados, na verdade, a ciência a odontologia é uma guiada por dados, né? A ciência sempre foi orientada por dados. E é aí que a ideia é que nós trabalhemos com dados públicos, a princípio, certo? Os dados vão estar disponíveis publicamente. A gente está estudando uma forma de facilitar o acesso para o ganho de tempo mesmo, né? Porque muitas vezes você está lidando com Big Data, você tá, tem que lidar com dados do DataSUS e isso demanda tempo demais, e a gente está interessado na solução, então é possível e provável que a gente disponibilize os dados de uma forma um pouco mais um pouco mais mastigado um pouco mais acessível, né? E a, os desafios? Por que, que a gente escolheu isso, né? Porque primeiro a análise de dados seria um nível um pouco mais intermediário, é, de forma que uma pessoa que não tenha tanto conhecimento assim ou, ou não tenha tanta familiaridade possa também participar e de repente encontrar insights muito interessantes e NLP que é o processamento de linguagem natural já um nível um pouco mais avançado e aí vai a gente pode chamar esse pessoal que está com um gabarito de IA mais mais forte né de repente lançar uma solução interessante para a odontologia o NLP a gente pensou bastante na indústria por quê porque a indústria a gente viu que tinha uma falta de padronização nos termos muito grande e isso atrapalha muitas coisas. Como a gente viu aqui nos, nesse, nesses três dias, né, que já estamos finalizando, a gente viu que a padronização e, e, a, e a conversa dessas informações na mesma língua, digamos assim, é fundamental para que você desenvolva uma solução interessante. Ah, no Data Suisse, a gente tem uma certa padronização, que é quer ou que não, nos procedimentos, na saúde suplementar, de uma, alguma forma ou outra, você consegue ter a, a, a tabela de orientação e na indústria ainda não tem algo nessa linha. Né? É, existe é, existe movimentos internacionais para, nessa, nessa, de forma a resolver isso, e a gente está pensando em meio que em um pouco à frente, vamos ver se a gente consegue é, dar o start para, de uma, de uma vez por todas, unificar essa. A, as terminologias de produtos odontológicos, né? É, quem tem experiência, por exemplo, com coordenadoria de saúde bucal, por aí, ou, ou até mesmo no próprio consultório odontológico, vê que. De uma dental para outra, você pode variar totalmente o nome do produto, né? O SKU, SKU, que é o SKU, é um termo muito conhecido aí na tecnologia, é a modificação, modificação do número serial do produto, né? É, geralmente, ela é própria da, da empresa, né? E na dental, ela ela vai diversificar, né? Ela vai ter um SKU lá do, de uma resina tal e outro para... SKU, que eu digo, é um índex, um né? Uma, um índice para cada produto. E a ideia é que a gente dê um pequeno passo na direção de unificar isso tudo e de repente, ter uma odontologia é, mais, que conversa mais entre as partes, pelo menos no que, se, no que toca a produtos odontológicos. É uma sugestão, é, talvez né, hajam é, soluções seguindo a outra linha, mas o principal é a gente quer fomentar isso entre os colegas, entre os dentistas. A gente tem uma expectativa boa de que o pessoal Tech, né, a galera da ciência da computação venha aderir. Eu já tenho conversado e o pessoal fica super empolgado. E na odontologia, eu acho que essa semana teve também esse intuito, né, do pessoal ab abrir um pouco mais aí os horizontes, né, e, e enxergue, enxergue as novas possibilidades e venha participar do, do Datathon. Acho que é isso, ah, né? Posso fazer um comentário? Ótimo, pode? O que eu estou percebendo, toda essa inovação que a gente está vendo aqui, vai faltar profissional no mercado nessa área de dados específico para odontologia. Eu, eu me proponho aí, estou fazendo um convite aí de criar um curso de pós-graduação em ciências de dados e odontologia. Não sei se tem em algum lugar, não conheço. Eu vi ontem que tinha um, já um doutorado em, em dados de odontologia mas eu a gente se vocês vocês têm um grupo aí maravilhoso cara tinha que aqui em São Paulo uma uma praça gigantesca imagina a mão de obra de dentistas de gente que nessa área poderia estar trabalhando nessa área vai ser enorme perfeito convite aceito doutor Valente <laughs> excelente Nós vamos, vamos excelente. criar isso aí vamos depois. sim vamos vamos, vamos vamos sim uma ótima para odontologia com certeza é isso aí então pessoal, estou é, vendo aqui que a, a Vanessa perguntou se era para todos os níveis. Vanessa, sim, para todos os níveis. Inclusive a gente conta com, com a sua participação também. Se você quiser participar, convidar seus seus amigos aí para para participarem também, é, é, fique à vontade. Os projetos vencedores terão algum incentivo para dar continuidade e a equipe que fez o projeto terá direito a continuar com a autoria e de desenvolvimento do projeto. Isso, Vanessa. Perfeito. Muito, muito bacana a sua excelente pergunta. É, todo o direito da, da solução é do grupo que constrói, tá? Não vai ser nada. A gente não vai ter participação em nada. É, é, toda toda a propriedade intelectual do que for construído é da equipe que construir, A gente não vai querer participação nenhuma é, é, na solução. Isso é muito importante. Foi bom você colocar aqui. E os projetos os vencedores vão ter incentivo, sim. Uh, a gente está pensando em criar aí um, um programa de pré-aceleração, que a gente diz, né? uh, para dar um, um impulso nessa solução, porque uma solução que sai de uma, de uma maratona dessa não é uma solução pronta para o mercado. Né? Ninguém vai criar um, ninguém vai criar uma deal, por exemplo, que o, que o Dr. Alênio levou anos para criar, ninguém vai criar isso em uma semana, na outra semana vai colocar no mercado para ganhar dinheiro. Não é assim. A gente constrói um protótipo né, funcional e esse protótipo precisa ser trabalhado ele, até ele estar pronto para o mercado. Então tem uma jornada aí que a gente vai sim é, querer, faz questão de apoiar a, a equipe para colocar a, esse, esse protótipo, enfim, para que esse protótipo vire é, é, uma solução, se transforme em uma solução e quem sabe mais na frente é, entre no mercado e enfim vir um negócio, né? Esse é o objetivo, tá bom? Excelente pergunta. Então é isso, pessoal. Se, se não tivermos mais é, perguntas, é, eu convido o Felipe Matos, o Marcelo Ramos Pinto e o Anderson Fedel para fazer aí as nossas palavras de encerramento, as palavras finais. É... Fiquem, fiquem, à vontade aí, começando pelo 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 Fedel por ordem alfabética. Ah, que bom, obrigado, Vitor. É, eu realmente eu já falei isso nos dois dias anteriores e vou reforçar. Eu estou muito muito feliz, muito contente de tudo isso acontecer. É, eu fico aqui ao lado, né, nessa tela de pessoas sensacionais. É, que estão na ponta, né? É, tecnologia de ponta, fazendo tecnologia de ponta no Brasil e por acaso do mundo, porque trouxemos também a, a empresas da, da França, dos Estados Unidos é, falando sobre suas soluções. Acho que é, um, é uma oportunidade incrível. Eu só tenho a agradecer, um, é, não posso externar de outra forma que não o agradecimento por participar desse tudo. Muito obrigado. Obrigado, Fidel. A gente agradece aí a sua brilhante participação estamos juntos aí nas próximas. Dr. Felipe Matos, uma alegria enorme, né? Também de poder testemunhar isso ao vivo, né? De termos visto algo completamente inédito na história da odontologia brasileira, né? Olha que ousadia nossa, mas que realidade ao mesmo tempo. De retratar um tema que até então, né? Nós não tínhamos conhecimento de alguém que o fizesse dessa forma e acho que nesse, nesse finalzinho é um sentimento aí de muita alegria, de expectativa, né, de, de muitas possibilidades de um mercado que se abre, né? não só no quesito de ensino, né, como o doutor Alênio colocou aí, né, o mercado carece de profissionais já especializados e que tenham, que não seja só uma área de conhecimento, né? Isso é uma tendência das profissões, né? Existem estudos que dizem que é, vão surgir aí pelo menos umas 90 novas profissões e eu acredito que uma dessas seja da ciência com, a, com a inteligência artificial, né? A odontologia como ciência, junto com ciência de dados, junto com, enfim, todas essas variações que a gente viu que podem ser aplicadas e fico muito feliz da gente poder fazer parte disso, né? é, é algo que demonstra um caminho brilhante, é, gosto de pensar algumas frases bem colocadas aqui, né, de que a inteligência artificial vai ser quase como água ou como eletricidade. Olha só, né, gente, que, que afirmação. Né? E já tem estudos que demonstram isso, né, de que no futuro vai ser difícil alguma empresa que não tenha a IA envolvida em algum processo, pelo menos. Né? Então, que bom que a odontologia pode já ver exemplos claros, concretos disso, e ao mesmo tempo ver que tem muitas possibilidades. Né, e que a gente não precisa temer isso né? a inteligência artificial não vem para nos substituir né? existem riscos inclusive né? tem, tem estudos e pesquisas sobre risco de sermos substituídos e felizmente os dentistas podem respirar aliviados, né? a nossa área ela, ela tem muita complexidade né? ela demanda é, decisões às vezes complexas que a IA vem para auxiliar né? e não para tomar o nosso lugar e nós somos profissionais que lidam com pessoas né? então por que não usarmos tecnologia para nos auxiliar com isso porque o fator humano é insubstituível, né, então que bom, né, podermos testemunhar tudo isso, né, um evento que eu estava até comentando antes, né, que é um evento internacional, sim, é um evento internacional, temos participação de vários locais, né, e que não fica devendo, né, em conteúdo, em qualidade para outros eventos aí que temos, né, no mundo da odontologia. É um primeiro passo, né, começamos aí de uma forma brilhante, superando expectativas, né, então, vejo aí uma perspectiva muito boa para expandirmos né, na própria maratona. Tomara que surjam aí soluções maravilhosas. Né? A Dental Startups, agora, né, que era Dental Startup Brasil, virou Dental Startups, tem esse objetivo né, de fomentar inovação, empreendedorismo na odontologia. Tem muito espaço para novos negócios e essa maratona a gente acredita que seja uma bela oportunidade. Né? Eu gosto de compartilhar com meus alunos da graduação. De que eu gostaria de ter feito graduação agora para já poder aprender tudo isso né, e poder ter diferenciais, poder ter uma perspectiva de atuação que felizmente não se resume só ao mocho. O mocho é essencial, ele é necessário. Mas olha em quantas outras áreas aí conectadas, né, empoderando o dentista, que não são necessariamente o mocho. Né? Então vivemos tempos de transformação, a gente já viu vários outros modelos de negócio sendo modificados, né, e acredito que a odontologia também né, esteja nesse caminho. Então, muito obrigado a, a todos os envolvidos, né? Parabéns para todos os envolvidos. É um momento aí ímpar, né? único na odontologia. E obrigado pela audiência de todos aí. Valeu, Felipe. Obrigado, meu amigo. Doutor Marcelo Ramos Pinto. Bom, pessoal, a gente veio com. Né, desde o primeiro dia, que é tirar um pouco desse mito né, que está em torno dessa temática de inteligência artificial e colocar isso dentro de um cenário uh, de aplicabilidade, né, de, de como isso pode realmente ir para o dia a dia dos consultórios odontológicos, dia a dia do, dentro do ambiente das indústrias odontológicas, dentro do ambiente uh, de pesquisa odontológica. Então, acredito que a gente tenha cumprido esse papel através de vários exemplos, né, a gente conseguiu através da boa vontade, da participação dos ministrantes, dos palestrantes, né, de parceiros, uh, colocar, rechear, né, essa, esse, esse trabalho com uh, situações práticas e que já estão sendo aplicadas uh, há anos dentro da odontologia, né? Então a gente percebe como a gente está avançado e um dos papéis nossos, né, dentro da Dental Startup, é justamente esse papel de aglutinação. O nosso propósito, além de outros, né, é fazer essa aglutinação essa aproximação, esse gerar como um dínamo dentro dessa desse, desse universo odontológico. A gente tem muito potencial, coisas muito importantes acontecendo que não, como foi colocado antes que não devem nada a outros segmentos de saúde. Então a gente está numa trilha uh, positiva construída coletivamente e solidariamente até com quem está nos ouvindo, quem está nos vendo e, e, e para a gente desenvolver. O data vai ser é como se fosse uma fase Complementada desse encontro, desses três dias, esses encontros três dias, em que a gente tá, vai levar ainda mais para o nível é, de mão na massa, desenvolvendo esses projetos. E a gente tem outras, outras iniciativas que estão no forno e que até o final do ano, no último trimestre, provavelmente vão entrar em ação, nós vamos comunicar para vocês também. Então, uma grande satisfação, é um prazer enorme, e até compartilhar é, de amigos, né? Dentro do, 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 do nosso, da nossa grade aqui, a gente tinha, teve amigos, né? é, além do Alene, até outras pessoas que foi muito legal cruzar e comentar. Então, a gente está feliz, a gente fecha esse ciclo aqui com felicidade. É, do, é, com, como eu já. Com... aqui com, com a super contribuição do Anderson, com suas expertises no segmento aí. Um abraço a todos. Obrigado, Marcelo. É, eu quero, eu quero é, é, convidar o doutor Alênio para representar aí todos, os, todos os colegas que estiveram conosco desde o primeiro dia, né? grandes, é, enfim, grandes apresentações, a gente aprendeu bastante desde o primeiro dia. E eu queria pedir licença aí, doutor Alênio, que você pudesse é, falar aí é, em nome dessa, desse. desse Desse, dessa turma toda que esteve conosco aí desde o dia desde o primeiro dia do evento, né? Então, por favor. Que prazer em, que prazer em poder falar. Eu, eu eu fiquei muito feliz de cruzar com vocês no LinkedIn, como é uma coisa interessante, através do, do uma, de uma publicação que vocês fizeram, a gente estava desenvolvendo, eu nem tinha a noção desse ecossistema que já estava acontecendo na odontologia então assim para mim foi uma surpresa nesse último mês foi um monte de, de surpresas ah, muito boas e realmente eu fico muito feliz de estar tá na odontologia de estar tá fazendo o que a gente faz do que a gente faz o que a gente gosta do que a gente faz e acompanhar esse desenvolvimento que é uma coisa inédita né então sério, assim, nós estamos fazendo história então eu agradeço a todas as pessoas que participaram em nome das, das pessoas que estão escutando, que participaram, que vão ver esse vídeo aí ao longo de muito tempo, né? Isso daqui realmente vai marcar uma data e a gente provavelmente vai ver isso daqui uns anos e vai falar caramba, olha como é que a gente começou isso daí e vão ter realmente muita coisa vai aparecer para a gente fazer. Espero estar com vocês aí participar junto com vocês de qualquer forma que vocês imaginarem aí a gente está aberto para qualquer coisa. Muito obrigado por tudo. Nós que agradecemos. Muito obrigado pela, pela participação. É, e lembrando que o... Lembrei o que o, o que o Dr. Marcelo Tournier falou ontem, que é aquela coisa do, do começar primeiro, né, quebrar a pedra. É, o começar é, é, é difícil mesmo, né? É, você segue por um caminho que você não sabe muito bem onde vai dar. É, quando a gente, lá atrás, quando a gente pensou em, em realizar esse evento... Uh, na verdade a gente não a gente não, a gente não pensou na possibilidade de não realizar né? a gente pensou na possibilidade de realizar um evento com a participação sem uma meta aí de 100, 100 pessoas 100 inscritos estava bom então essa foi a meta que a gente colocou é, para a gente realizar o evento porque a gente queria fazer né? a gente quer quebrar pedra mesmo a gente quer lá que ir lá e fazer é, independente de se vai ter muita gente assistindo ou não a gente quer é, é ser pioneiro a gente quer Desmatar, desbravar e fazer. E, para nossa surpresa, a gente teve 488 inscrições ah, no Simpla para esse evento. Então, é isso aí eu acho que traduz o sucesso do evento, muito pela muito pela muito pelo, pelos nomes e pela e pela temática que a gente trouxe, pelas pessoas que a gente trouxe aqui. Né? Então, por isso que a gente agradece a, a todos vocês que, que participaram fazendo as apresentações, vocês que, que participaram assistindo, né, se inscreveram, estão aqui uh, assistindo conosco, tem muita gente que vai assistir uh, a gravação, é assim que funciona mesmo, uh, a, gente, a gente sabe disso, não tem problema nenhum, uh, a gente acredita uh, e agradece muito uh, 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 aos nossos apoiadores, né, a ABO Nacional, que é um, uma entidade da nossa odontologia de, de, de porte nacional e nos apoiou assim: Planticista em Amakira. Plant Dessa vez foram essas três, das outras vezes serão outros. Enfim, a gente a gente conta sempre com o apoio é, é, das pessoas, das empresas, que a gente acredita que só vai crescer com o apoio é, de todo mundo, né? sozinho a gente não vai chegar é, muito longe. Então, é isso. É, estamos finalizando aqui o nosso evento, só dando um, um retorno aqui para o pessoal que está perguntando do certificado. A gente vai emitir os certificados com base lá na inscrição de vocês, no Simpla. Então, pode ficar tranquilos que ninguém vai ficar sem, sem o certificado, não. Tá bom? Então, pessoal, grande abraço. É, espero vocês é, no Dental Datatom, lá em setembro, ok? Abração, tchau, tchau. Boa noite.